sucesso do Rapa, Meu Mundo é o Barato, fechando o Top 95. 5 músicas. 5 músicas. Sem intervalo. Top 95. Rolando o Top 95, também o som de Coldplay. É, teve Lost. Você curtiu o som de tradição? Vem Skank para High. Começamos o Top 95 com a Leanna Lewis e Ren. 1h52, hora do break. Na volta tem muito mais pra você aqui na Carandá. O que você quer, você encontra por aqui. Carandá FM. É pra se divertir. Não é mole não, se liga. Aqui, Carandá também tem informação, sucesso e participação. Não dá pra ficar parado. O som é aqui. É irado, Carandá. Então sai daí, na volta tem sua participação. Muito ligado. Daqui a pouco tem controle de qualidade. Oito para as duas.